Olá pessoal, tudo bem? Professor Barão aqui com a nossa última aulinha de vírus. Eu tenho duas aulas antes falando um pouquinho sobre o que são os vírus e uma outra aula como é que os vírus acabam atuando ali e as diferenças entre os vírus, né? E aí é claro que a coisa que está no mundo agora é a história do coronavírus, o Covid-2019. E a doença associada a ele, que está sendo tratada como SARS-CoV-2, tá? Mas, primeiro, tenho que fazer alguns esclarecimentos. Eu não sou um médico, eu não sou um especialista da área de virologia, eu sou professor de biologia, minha especialização é mais na parte ambiental, mas eu li, fui buscar referências, né? Eu tive as disciplinas na faculdade. E eu posso explicar um pouquinho aqui para vocês algumas coisas, né, esclarecer na medida do possível. Mas, de novo, não sou um médico e mesmo que eu fosse, a virose é tão recente que as informações ainda são muito desconcertadas, né? Não é uma doença, protocolo certinho, etc. Né? Então esse é o primeiro comentário aqui. O segundo comentário é que tem as outras duas aulas, então para entender algumas coisas vale a pena você dar uma ouvidinha, uma assistidinha nas outras aulas, mas eu vou tentar repetir algumas coisas aqui também para quem for ver só essa aulinha, né? E a terceira coisa, quem tem dúvida, ficou esclarecido, alguma correção, como eu disse, uma coisa muito nova, deixa aí no comentário. Que depois eu, professor Jairo, a gente compila essas perguntas, essas dúvidas, a gente pode fazer uma nova videoaula e, eventualmente, deixa um conteúdo que você queira estudar, falar, para a gente preparar, né, alguma coisa aí para vocês, né? Tanto os nossos alunos, como ex-alunos, mas público em geral também, né? Então vamos lá, pessoal. Tá aqui, eu acho que essa imagem, essa representação. Está sendo uma das mais famosas do mundo, infelizmente, nos últimos meses, né? Mas intensificadamente nas últimas 2 semanas. Né? Então está aqui o nosso coronavírus. Primeiro, coronavírus é uma família de vírus, né? Um grupo, tem vários que causa, a gente já tem outras coronas circulando, né? Inclusive existe vacina para o coronavírus, existe para cachorro, outro coronavírus. Quando eu falo coronavírus, é como se eu estivesse falando assim, olha, tem os canídeos, né? Então, tudo que é canídeo é cachorro? Não, você tem raposa, você tem coiote, você tem o cão, o lobo, você tem uma família ali dentro, né? O lobo-guará, etc. Então, tem uma vacina para coronavírus, estou aplicando no cachorro. Ah, mas é para outro, é outra coisa. Não, né? Então, vamos manter o nosso pé no chão aqui. Então, o nosso coronavírus, para quem viu as outras aulas, ele é um vírus envelopado, ou seja, ele tem um envelope e lá dentro ele tem um capsídeo com o material viral dele, que no caso é um RNA, uma molécula de RNA. Esse envelopezinho tem algumas proteínas que a gente vai chamar de proteína S, que vem de spike, tá? Que é espinho aqui em inglês. Então, olha só o coronavírus aqui, professor, dá pra gente ver no laboratório? Não! Isso aqui é uma eletromicrografia, feito com microscópio eletrônico, né? O coronavírus é muito, mas muito menor que uma célula de bactéria. Que numa sala de aula normal, com um microscópio de luz, a gente vê a bactéria como um ponto. Coronavírus seria um ponto dentro desse ponto, não dá para ver. E mesmo toda essa estrutura é um modelo teórico para essas imagens e as características. Tá bom? Deixar bem claro para a gente poder estudar, explicar, eu poder estar aqui ensinando. Beleza, pessoal? Então é o seguinte: como que o coronavírus ele entra nas nossas celulinhas, como que ele atua nas nossas celulinhas, né? O coronavírus tem aquela proteína S que eu mostrei para vocês, certo? Essa proteína S, ela é um receptor
tá? Que encaixa certinho em uma enzima, uma proteína que está nas nossas células. Quando ela encaixa, encaixou, acontece isso aqui, ó. O vírus joga o material genético dele para dentro da nossa célula, juntamente com as proteínas, tá? Que estava dentro do vírus. Essa enzima aqui, que a gente vai chamar da AC2, ela está presente em quase todos os nossos tipos celulares, mas ela é mais preponderante no sistema respiratório, tá? Então já dá para você estar associando onde o coronavírus acaba aparecendo mais, sistema respiratório. Também no sistema gastrointestinal, também tem bastante desses receptores. Então, ele encaixa aqui. Aonde ele encaixa, ele infecta. Qual o local do seu corpo que mais tem isso? Sistema respiratório, sistema gastrointestinal. Os nossos estudos estão concentrados principalmente aqui no sistema respiratório, que é onde está levando as complicações mais graves. Tudo bem? Bom, professor, então tá bom. O vírus entrou na célula. E aí? Como eu já disse, os vírus são estruturas que fora da célula são isso aqui, ó, inertes. Não têm função, eles não têm metabolismo, eles não se reproduzem, eles são inertes. Por isso que a gente fala que eles não são vivos. Ele só consegue ter alguma função quando ele entra na célula hospedeira. Por isso que todo vírus é um parasita obrigatório. Seja o coronavírus, vírus da AIDS, febre amarela, qualquer um. Todos, sem exceção. Tudo bem? Como eu falei na outra aula, eles usam a maquinaria das suas células. É como se fosse, você tem uma fábrica, né, que fabrica, sei lá, celulares. Tem toda a maquinaria, todo o conhecimento para fazer o celular. Aí vem um cara com uma receita para fazer um outro celular, que não é o que a sua fábrica fabrica, enfia essa receita no meio do seu sistema de produção, usa toda a sua maquinaria, inclusive até o sistema de logística, para no final mandar o celular feito lá para venda que ele vai se encaminhar. Então ele usa toda a sua estrutura para produzir um celular dele. É isso que o vírus faz. Ele entra na sua célula, ele usa toda a sua maquinaria celular para produzir uma partícula ou milhares de partículas que são novos vírus. É isso, tá? Tem mais detalhe nas outras duas aulas, mas para quem estiver vendo só essa, fica esse breve resumo aqui. Então, vamos lá. Pessoal, é só uma explicação simplificada. Posso ter alguns erros aqui, então, mas que o básico, que é entender o mecanismo, acho que vai ficar claro. Posso errar algum detalhe aqui, mas vamos lá, tá? O vírus tem a glicoproteína S, que identifica então aquele receptor, né? Vamos voltar lá, aquele receptor da angiotensina 2, que está aqui, ó. Ele identificou. Ele gruda nessa célula hospedeira sua, vamos dizer que é do pulmão, e enfia o material genético dele para dentro da sua célula. Quando ele enfia o material genético dele para dentro da sua célula, o vírus é de RNA. Tudo bem? Com esse RNA dele, ele faz o seguinte: ele faz cópias desse RNA, mas na verdade ele faz um DNA oposto ao que ele tem. Então, como se fosse uma imagem assim especular. Imagina que você tem o carimbo tem que ser uma imagem oposta ao que você quer carimbar para ficar bonitinho. Todo mundo entende isso, né? Você olha o carimbo, ele está ao contrário, vamos dizer assim. Então ele cria esse carimbo, tá? Que é o que a gente vai chamar dessa fita de DNA, RNA negativa. Essa fita de RNA negativa, ele vai usar para produzir um monte de
RNA igualzinho. Então ele primeiro cria o carimbo e começa a carimbar um monte, fazer várias e várias e várias cópias do RNA dele. Esse RNA dele, ele vai usar os seus ribossomos, a sua maquinaria, e vai produzir um monte de proteínas do vírus, um monte, um monte. Então ele está um carimbador aqui, produzindo um monte de receitas, e essas receitas ele está distribuindo para todos os funcionários das suas células montar a proteína. É isso que ele faz. Ele entra na sua célula, aí ele cria um carimbo, com esse carimbo ele começa a fazer um monte de receitas, tá? E essas receitas ele distribui para os funcionários da sua célula, que são os ribossomos, fazer um monte de cópias, um monte, um monte, um monte de cópias, fazendo um monte de pedacinhos de vírus. Aí junta tudo. Ele começa a montar um monte de vírus. Como? Ele coloca a receita lá dentro, que ele fez lá com o carimbo, ele coloca as proteínas. E ele usa outra organela sua, chamado complexo de Golgi. Primeiro vai para o retículo endoplasmático, depois vai para o complexo de Golgi. E ele secreta esse vírus como se fosse uma gotícula de secreção. Quando ele secreta, o envoltório do vírus sai com a membrana lá do retículo endoplasmático, saindo um vírus certinho. Então aqui ele usou toda a maquinaria da sua célula para fazer centenas de cópias do vírus, tá? Quem viu a outra aula, o coronavírus não insere material genético no seu material genético, tá? Porque ele é um vírus de RNA direto. Então, é esse processo. Ele faz a cópia do RNA dele, faz um monte de proteína, empacota e sai. Diferente do vírus da herpes, que é DNA, e insere o DNA dentro do seu DNA. E isso fica escondido lá, latente, por anos. O coronavírus, assim como as outras gripes, não. Então você consegue se livrar do vírus completamente. O que é muito difícil de ser garantido no da herpes, que é um vírus de DNA, ou no HIV, que é um vírus de RNA, que faz um DNA, que a gente faz transcrição reversa. Esse DNA, o HIV, insere no seu genoma e ele fica lá escondido. Então, uma pessoa pode ficar sem nenhuma manifestação da herpes, né, simples, aqui é a herpes labial, ou do HIV, mas ter a receitinha escondida lá no DNA seu. Então, por isso que a gente não garante uma cura para essas outras duas doenças. O que não é o caso do coronavírus ou da gripe. A gente pode pegar a gripe, né, e se livrar completamente. Tudo bem? Então, menos mal esse sentido, né? Menos mal. Mas, professor, eu entendi. Mas como é que ele atua? Então, antes de eu explicar como é que ele atua, vamos rapidinho, né, bem rapidinho, falar um pouquinho do nosso sistema respiratório. Não é aula do sistema respiratório, só para você entender, né? Você tem aqui as suas fossas nasais, né? A sua boca, os dois recebem o ar, tá? Aí ele vai passar aqui pela faringe, depois vai para nossa laringe e desce esse tubo aqui, ó, que você sente que você põe a mão aqui assim, ó, tem uns anelzinhos, a gente chama de traqueia. Aí ela vai se dividir em dois, que vão formar os brônquios, e aí vai formar uma rede de pequenos canaizinhos, que são os brônquios e os bronquíolos, tá? Vai formar essas redezinhas, esses bronquíolos bem fininhos, uma árvore assim, por todo o seu pulmãozinho. E eles desembocam em saquinhos de ar. Saquinhos de ar. Então, são micro canudinhos, chega nesse micro saquinho de ar, tá? E nesse micro saquinho de ar tem sangue passando em volta deles. Esse sangue passando vai liberar o CO2 aqui para dentro do alvéolo e vai captar o oxigênio. Então você joga CO2 para fora e pega o oxigênio. Esse oxigênio vai para o seu sangue leva para o seu corpinho todo, o seu corpinho usa esse oxigênio para fazer a respiração celular, lá na mitocôndria,
vai liberar energia para você estar aqui vivo, assistindo essa aula, eu estou aqui falando, e a respiração celular também libera o CO2, que vai ser encaminhado pelo sangue e liberado. Então, você respira, não é corona não, relaxa, eu acho, eu espero, eu fiquei nervoso, não. Então, você libera aqui esse ar para fora. Então, a respiração é para manter as suas mitocôndrias vivas, que é para manter as suas células vivas. É isso, tá? Bem simplificadamente, né? Dá para você entender. Bom, aí o que acontece, pessoal? O coronavírus, como eu disse, tem esse receptor que é muito presente no nosso sistema respiratório. Então, ele ataca muito o sistema respiratório, tá? Também é presente no gastrointestinal, como eu disse, por isso que eu vi algumas notícias, algumas reportagens falando de presença de coronavírus em fezes de pessoas infectadas. Mas vamos nos ater aqui ao pulmão, que já está ótimo da gente entender. Então, peguei aqui uma reportagem, né, de um médico que está trabalhando bastante com o Covid, né? Então, você olha aqui, né, uma tomografia, e aí você tem problemas no pulmão do paciente, tá? Essas partes brancas não deveriam estar no pulmão. Porque o pulmão, como ele é um saco de ar, deveria passar tudo e ficar tudo preto. Quando a gente vê essas coisas assim esbranquiçadas, é porque tem coisa no pulmão que não deveria ter. É isso. E a gente vai entender simplificadamente o que são essas coisas. Pessoal, de novo, eu sou médico, tá? E é uma doença ainda que está no início, a gente ainda vai aprender muito. Não é o objetivo de um biólogo saber isso, mas é meu papel tentar ensinar um pouquinho aqui do que eu aprendi, tá? Então, num sistema respiratório saudável, a gente tem isso aqui. Aqueles tubinhos estão livrezinhos e os alvéolos livrezinhos. Para o ar entrar, trazer o oxigênio, o sangue pegar o oxigênio, liberar o CO2 e o ar sair, certo? Só que esses canaizinhos são muito sensíveis. Qualquer coisinha já pode dar um probleminha ali nesses canais. Por isso que a gente tosse, é muito comum, né, você ter problemas pulmonares, bronquites, asma, etc. Porque são muito sensíveis, tá? E aí o que acontece? Com os vírus fazendo tudo isso que eu te expliquei, na hora que ele sai da célula, eles estouram as células. É o que a gente chama de ciclo lítico. Leva uma lesão na célula. Células aqui do epitélio dessas estruturas. Essa lesão vai começar a levar um problema de que vai formando uma inflamação ali, tá? E vai levar um caso de uma pneumonia, tá? Por isso que a doença está sendo chamada de SARS, uma síndrome aguda, né? Uma síndrome respiratória aguda. É um problema ali muito rápido que acontece, tá? Então, até perguntei pro meu primo aqui, vou até pegar o termo que estão usando aqui no Brasil, para não falar errado. A gente fala que é uma síndrome do desconforto respiratório aguda, tá? SDRA ou SARA, tá? Que é o SARS ali em inglês. Então, o que é aguda? É muito rápido, muito intenso. Então, o que acontece? Você começa a ter excesso de muco, excesso de estruturas, excesso de proteínas ali, tá? Que vão se acumulando, tá? Células de defesa, muco, e vai destruindo o alvéolo, e esse líquido não vai deixando o ar, o oxigênio, se perfundir para o sangue. A gente chama isso de hematose. Vai prejudicando a hematose e a pessoa vai ficando asfixiada, tá? O próprio fluido inflamatório que ele gera é o que gera essa pneumonia grave que acaba prejudicando bastante. Então, esse é a grande questão do Covid, tá? Bom, nesse sentido, o Covid, ele apresentou que as pessoas levarem a esse quadro de uma pneumonia mais grave muito mais do que uma gripe comum. Não é uma gripe comum. Se fosse, nós não estaríamos vendo o que nós estamos vendo. Não é. Estão entendendo isso? Não é.
leva uma quantidade muito maior de pessoas a esse caso do que os casos que a gente tem de gripe. Morrem milhares de pessoas no Brasil e no mundo por conta de gripe comum, porque levam essas complicações. É comum você ouvir sua avó, sua mãe, seu pai, sua tia, seu tio falar assim: ah, o cara falou com uma pneumonia após uma gripe mal curada. Né? Muitas vezes a pneumonia. E numa gripe comum, as pessoas que estão mais suscetíveis são as pessoas que têm problemas pulmonares, né? As pessoas tabagistas e as pessoas imunossuprimidas e, evidentemente, as pessoas mais velhas. Né? Os mais idosos acabam sendo mais suscetíveis a essas doenças pulmonares. Isso é comum, tanto para a gripe comum quanto para o Covid. O que o Covid veio mostrando é que ele tem sido muito mais problemático para esses grupos de risco do que a gripe comum e muito, muito, muito mais problemático para as pessoas que não estão nesse ciclo, né? Esse grupo de risco. Né? Ah, mas é um número baixo, tem gente aí que está falando em 0,5%, 1%, 3%. O problema é que é uma gripe e ela se espalha rapidamente. Porque o vírus, ele, ao lesar aqui o nosso epitélio todo, ele também leva a você expelir cópias de vírus aos milhares, tá? Por todas as suas secreções. Né? Como eu disse, tem estudos que mostram até pelas fezes, mas principalmente aqui, né? Espirro, tosse, né? Ranho, o cara escarra no chão, o cara faz assim. Então, fiz aqui assim, na aula, você deve ter visto eu pôr a mão no rosto 10, 15 vezes, e aí eu peguei no meu mouse, eu peguei aqui. Então, ele é uma máquina de se espalhar. Então, se você acomete 60 milhões de brasileiros e aí só 1% tem problema, você já tem um problema numa quantidade significativa de brasileiros. Essas pessoas não vão ter assistência hospitalar, nem se for no privado, nem no público. Nenhuma das duas redes no Brasil, nem no Brasil, nem no mundo, tem capacidade para suportar isso. E aí é a grande preocupação que vocês estão acompanhando ao longo dessas últimas semanas. Tudo bem? Então agora uma coisa importantíssima, gente. Ó, olha lá, esse aqui é um estudo que eu peguei para vocês, mostrando um exame histológico, né, do pulmão de pacientes. Olha aqui, ó, tá vendo essa estrutura aqui apontada na seta? Aqui seria o alvéolo, né? Esses buracos seriam alvéolos pulmonares, aquele saquinho de ar que eu falei para vocês. Ele vai acumulando material proteico e vai impedindo que a pessoa consiga respirar, tá? Então, professor, como é que faz? Como é que a gente vai tratar a pessoa, né? Como é que tá sendo os tratamentos? Bom, de novo, não sou médico, né? Conversei com médicos, mas li bastante, né? Isso aqui são informações que eu peguei de pessoas, aqui é um médico dos Estados Unidos. Ora, como a pessoa está com problema de respiração grave, o principal é ajudar ela a respirar, esse é o principal. Por isso que tem a questão dos respiradores. Não consigo respirar, vamos ajudar você a respirar. Ponto. E aí, você tenta fazer a pessoa ir se recuperando, né? Em uma boa parte, o próprio corpo, mas aí você pode atuar com alguns medicamentos. E aí é que já vem uma coisa importantíssima. Pessoal, medicamento contra vírus são pouquíssimos que nós temos disponíveis e eles são bem restritos, porque se a gente usar demais o medicamento para o vírus, a gente seleciona um vírus resistente a ele. Por isso que você não compra nenhum medicamento contra vírus na farmácia. Ah, mas eu compro antigripal. Não. Você compra medicamentos para os sintomas que a gripe te causa. Então, quando você toma um antigripal, ele vai dar um paracetamol e uma questão para diminuir a irritação da mucosa, lá, pseudofedrina, um negócio assim, não lembro o nome, tá? É isso. Vai te ajudar nos sintomas, que é a febre, a dor no corpo e o muco. Quando a pessoa está lá no hospital, num caso grave desse que eu estou descrevendo para vocês, grave, os médicos vão entrar com vários medicamentos anti-inflamatórios
vão entrar com antibióticos, mas antibiótico mata vírus? Não, mas como o seu pulmão está todo danificado, você pode ter infecções oportunistas, bactérias que vão lá, aproveitam e, opa, agora eu vou aproveitar aqui que está um ambiente para eu me reproduzir. Então, anti-inflamatórios. E aí alguns médicos têm testado uma série de medicamentos. A última vez que eu pesquisei, são mais de 200 medicamentos em todo o mundo, testando, fazendo estudos clínicos. Aí tem aquele medicamento para a malária, que tem tido alguns resultados. Mas, pessoal, presta atenção nisso. É um medicamento que vai tratar aqui, ó, o caso grave, a pessoa está aqui debilitada, você está tratando sintoma, você não vai se blindar contra o vírus. Os antivirais, tem o Tamiflu, tem sido utilizado, ele mostrou ali alguma eficácia, mas se usar muito, ele vai selecionar um coronavírus 2020 que é resistente ao Tamiflu. Então, os médicos têm muita parcimônia, eles usam com muito cuidado, tá? E não é o ideal para o coronavírus. Então, não tem medicamento para combater o coronavírus. Não existe isso. Existem, não estou falando alto, desculpa aí quem está de fone. Existem medicamentos que combatem os efeitos aqui. E alguns estão mostrando promissor e as pessoas estão conseguindo recuperar. Mas boa parte dessa recuperação também é o organismo da própria pessoa, né? Porque o sistema imunológico vai atuando, a modulação da inflamação, a ventilação mecânica. A grande questão é que, para isso, a gente tem uma série de profissionais da saúde atuando para essa pessoa sobreviver. Então, tem que ter o médico de UTI, tem que ter o pneumologista, tem que ter a enfermeira, o enfermeiro, o auxiliar de enfermagem, o fisioterapeuta atuando ali na fisioterapia, na intubação. Então, uma quantidade enorme de profissionais para milhares de pessoas. Ora, se você usa o sistema de saúde público ou privado no Brasil e no mundo, você sabe que isso não existe. Não tem médico no Brasil, como tem professor de biologia, não existe hospitais com UTI respiradores artificiais, como você tem carro, moto. Essa é a questão, é essa a preocupação. Então, não existe medicamento para coronavírus. Os medicamentos que estão aí, que estão mostrando promissor, são esses aqui, tá? Tem muitos pesquisadores, biólogos, né? Biomédicos, etc., que estão tentando ver medicamentos para atuar no coronavírus, impedindo essa ligação aqui do receptor da nossa célula com o receptor aqui do vírus, impedindo essas enzimas aqui do vírus de atuarem, como é parecido com o da AIDS. O vírus da AIDS tem a transcriptase reversa, que se eu impeço ela, eu impeço o progredimento do vírus da AIDS. E isso aí é um dos que estão lá no coquetel. Para o coronavírus, não temos. Estão sendo tentados desenvolver medicamentos mais específicos, tá? E também vendo os medicamentos que já existem, embora existam poucos medicamentos contra vírus. Então, por favor, pessoal, o tratamento que nós temos é esse aqui. Quem quiser dar uma pausa, dar uma lidinha na matéria ali que eu separei para vocês, tá? Então, não contem com medicamento, tá? Bom, então como é que eu posso me prevenir, professor? Bom, prevenção está em todos os lugares. Lava a mão. Por quê? Vocês aí no vídeo devem ter acompanhado a quantidade de vezes que eu pus a mão no rosto, no olho, na boca, tá? E minha mão estava no mouse, estava no celular, estava na garrafa d'água, tá aqui na mesa, já pus a mão para o lado. Se tiver vírus aqui, ele entra. Mas como é que o sabão funciona? Ora, o sabão é uma estrutura anfipática, né? Vocês devem lembrar desse nomezinho. E ele acaba ajudando, ele atua na membrana, que é de gordura, é uma membrana lipoproteica, e acaba dissolvendo essa membrana, né? Dissolvendo não, na verdade ele forma micelas. Tá? Na membrana, mas o vírus tem membrana, professor? Olha lá, esse coroninha malandro aí, ele tem a membraninha, o
envoltório, envelope, que é parecido com a nossa membrana celular, tá? Que é de lipídio, que ele roubou da gente, inclusive. E aí, se você usa o sabão vai lá e atua dessa forma aqui, ó, formando as micelas. O álcool também, professor, mesma coisa. Não é uma molécula enfipática, mas aí você pode perguntar para o professor de química como que ele vai lá atuar para lisar a questão da lipoproteica. Então, são os mecanismos que a gente conhece. Limpar, lavar a mão, lavar os objetos. Mas, só isso não é suficiente. Só, os dados que nós temos hoje são os dados da China, Coreia do Sul, Itália, Alemanha, Espanha, Inglaterra, Brasil e Estados Unidos. Esses são os dados que nós temos, beleza? Desses locais todos nós temos China, que conseguiu conter, depois de uma quantidade enorme de mortos, 3 mil mortos. Coreia do Sul, que conseguiu conter, está conseguindo, sem tantos mortos. E o resto do mundo, que está num problema gigante. A Alemanha parece que está conseguindo conter, parece que está indo na linha da Coreia do Sul. Itália e Espanha estão indo numa situação catastrófica. Pela curva de crescimento, o Brasil está indo também seguindo isso daí. Então, qual que é a medida de prevenção que os países que se livraram estão adotando? É isso aqui, ó. Isolamento social. É isso aqui. Por quê? O número de infectados, como uma doença que vai ser por fluidos e muito contagiosa, a gente vai ter um número grande de infectados, tá? Não tem para onde correr disso. A grande questão, olha aqui, ó, olha essa animação. Com as bolinhas todas se mexendo, toda vez que uma bolinha bate uma na outra, ela vai ficando vermelhinha. Todas se mexendo, né? Ou algumas, na verdade, olha como vai ficando o quadro. Agora, com a maioria das bolinhas paradinhas e só algumas se mexendo, olha a quantidade de pessoas de um lado e do outro. Começamos com o mesmo número, ó. Tá acompanhando? Entende por que do isolamento? Porque só esse estudo aqui não é meu. Esse é o estudo que está norteando as atitudes da Inglaterra, tá? E da Alemanha e alguns estados brasileiros. A linha vermelha desse gráfico, então olha para o gráfico agora, pessoal. A linha vermelha do gráfico é o número de leitos de UTI disponíveis na Inglaterra. Tá? Proporcionalmente seria mais ou menos a coisa dos Estados Unidos também. Se os governos não fizerem nada, o número de infectados que vão precisar de UTI está aqui, ó. Olha o tanto de UTI, olha o que tem. É isso. Então as pessoas vão morrer de coronavírus, mas elas vão morrer de infarto, elas vão morrer de virose, elas vão morrer de malária, elas vão morrer de acidente de moto. Mas não no acidente. Se você sofreu acidente de moto, acidente de carro, e você precisa de um atendimento, você vai ser internado aonde? Olha a quantidade, olha o que tem aqui. Então, isolamento social, mais as atitudes de preservação, assear, limpar, tentar controlar a questão da mão no rosto, etc., são as medidas que, até onde nós sabemos, estão funcionando, entre aspas. Porque a ideia é, fazendo tudo isso, você ainda tem um colapso no sistema de saúde. Então, quanto mais a gente fizer a nossa parte, menor vai ser esse colapso, mais pessoas vão conseguir um tratamento e mais rápido a gente se livra disso. Não sou eu que estou falando, são os dados que a gente está vendo por aí. Tá? Então, muito importante isso. Professor, e vacina, professor? Olha, se a gente conseguir uma vacina em tempo recorde, que eu acredito que vai acontecer, pulando algumas etapas de verificação e etc., a gente deva ter uma vacina aí funcionando num cenário muito bom aí de 8 meses, 1 ano, tá? Aí você vai ter que produzir vacina. Só para a China, você precisaria de 900 milhões de doses de vacina. Tá?
para você garantir uma imunização ali da população deles e diminuir essa transmissão. Então, pensa nisso, a gente tem que desenvolver a vacina. A hora que desenvolveu, olha a vacina aqui. Ok, agora a gente vai ter que produzir bilhões de vacinas. Produzir bilhões de vacinas. Ok, agora a gente tem que imunizar bilhões de pessoas. Vai demorar, né? Provavelmente vamos ver o tempo recorde disso. Tempo recorde, assim espero. Graças à ciência, ao investimento na ciência, à pesquisa básica e à pesquisa aplicada, os dois caminhos juntos, né? Porque do coronavírus, ah, professor, mas como é que descobriram tanto coronavírus, a China, não sei o quê? Porque eles estavam estudando coronavírus de morcego. Então, eles identificaram muito mais rápido, é por isso. Porque se eles não tivessem ciência básica, a gente nem ia saber que era da China, só ia ver que estava lá. Tá entendendo isso? Então, defendam a ciência. E a ciência é o que a gente tem agora para tentar ajudar um pouco nisso aqui. E cada um fazendo a sua parte. Cada um fazendo a sua parte. Tentar lavar bem as mãos. Você que é mais novinho, né, meu aluno que está me assistindo, minha aluna, se oferece para ajudar o seu avô, sua avó, seu tio, sua tia, tá? Você tenta fazer uma compra se eles precisarem, toma todos os cuidados. Ajuda eles a entenderem a gravidade da situação. Se você tem algum parente mais religioso, ajuda ele a achar ali uma live de algum culto que ele tenha acompanhado. Faz uma videochamada com o pessoal que está mais afastado. Usa um aplicativo de jogo para você jogar e se comunicar. Leia um livro, assistam aulas, assistam filmes. Façam a sua parte. Indiquem para pessoas. Vê um filme que você acha que sua avó vai gostar. Seu tio vai gostar, tá? Aproveita esse momento para você fazer a sua parte. O que eu posso fazer como professor é isso, é ensinar. E aí, por isso, a gente está se dispondo aqui ao que vocês precisarem, o que vocês acharem necessário, a gente, na medida do possível, na medida do nosso conhecimento, de poder produzir um material, poder tirar dúvidas, e orientar, né? Que é o que eu posso fazer. Então, deixa aqui os comentários, o que você precisar, o que você quiser que eu auxilio. A gente faz algum vídeo, alguma coisa aí para melhorar, tá? Então é isso. Lava a mão, fique em casa, ajuda seus parentes, orienta o pessoal, ajuda a disseminar a informação. Torçam, tá? Torçam aí pela uma vacina o mais rápido possível. Se identificarem um medicamento contra o corona ou um medicamento mais eficaz para os sintomas dele também bacana. Vamos ficar na torcida, usar esse nosso tempo da forma mais útil possível, tá? Mas priorizando aquilo que a gente tem de mais importante, que é a nossa vida, a vida de todos os seres, né? No caso aqui, são os seres humanos que estão em jogo, mas lembrando que o planeta é um único, né? E a gente precisa se cuidar, cuidar de todo mundo, tá? Então, deixa aí sua pergunta, seu comentário. Até uma próxima. Abração, viu?